Olá, sejam bem-vindos a mais um Fica a Saber. Não me lembro o que vou dizer. Sem efeitos de ombro. Repletos de novidades para ti, não é, Catarina? É verdade. Como já deves saber, esta semana está a decorrer a Calourada aos Montes em Vila Real. E o Fica a Saber foi descobrir como os calouros estão a portar. Ora, vejam. Terceira noite da Calourada aos Montes em Vila Real, hoje com Bossa em Si. Fica a saber o que o pessoal tem a dizer sobre esta noite. O que é que estão a ver por aqui? O que é que está a ver por aqui? Cerveja. Cerveja sempre? Sempre, é sempre para mudar para a cabeça. Estás a curtir a semana? Muito bem, está a ser espetacular aqui. Vês todos os dias? Quase, vem na sexta-feira e hoje também vem. Estudas cá em Vila Real? Não. Não, mas gosto de ficar. Pessoal, como é que está a correr a semana? Sempre grande! E um dia, Júlio, aqui é! Vem todos os dias? São cá de Vila Real, estou a notar. Não, Braga! Não tem! Aqui é a Madeira! Braga! Real! Braga! Esta noite. Espetacular. Vocês sim têm de ser espetacular. E ó, melhores afilhadas. Uma, duas, três. Esta, é empolado, é penetra. É penetra. Melhores afilhadas, ó, top. E vocês vieram ver de propósito de vocês sim? A gente veio curtir, não veio ver nada. Nada, zero. Veio cortir, cortir, não é curtir, é cortir. Estão a ver muito por aqui? Bastante. Nem por isso. Nem por isso? Então. Hoje vai ser a melhor noite? Esperamos que sim. E vem cá muita gente? Mais ou menos. Mas esta noite vai ser... Pensamos que sim. És muito tímida a falar. Obrigada. A Calourada aos Montes tem sido um grande sucesso. O cartaz, com nomes nacionais, tem atraído pessoal de Vila Real e de outras cidades para vir cá. Hoje no Espaço Entrevistas temos connosco Rita Neto, uma colega de Ciências da Comunicação, que nos vai falar um bocadinho da praxe. Olá, Rita. Olá. Conta-nos como é que foi a tua experiência na praxe de CC? Foi interessante, porque como tinha ido ao Ídolos, reconheceram-me logo e uma das praxes que mais me fizeram foi pedir-me para cantar várias coisas, então foi engraçado. Se pudesses descrever numa palavra a praxe, qual é que escolherias? Assim, de repente. Fantástico. Foi? Foi. Foi mesmo? Tu não és de cá? Não. És de onde? Alijó. E adaptaste-te bem à cidade? Os doutores ajudaram-te? Sim, bastante. Mesmo na praxe, ou ir para a câmara, nos sítios de praxe, foi uma maneira de tu conheceres a cidade? Sim, sim. Eu antes não conhecia nada de Vila Real. E agora já a conheço porque íamos a pé e assim. E vais ter saudades? Vou. Sério? Sim. Obrigada, Rita. E tu, Catarina, o que nos traz hoje na música? A sugestão que te trago esta semana é uma banda que certamente já esteve no MP3 de toda a gente, os Foo Fighters. A banda, proveniente dos Estados Unidos e formada em 1995, conta com 4 álbuns, vencedores do Grammy de Melhor Álbum Rock. O grupo é liderado pelo vocalista Dave Grohl, que anteriormente pertencia à banda grunge Nirvana. Os Foo Fighters têm sucessos como Everlong, All My Life, Times Like This, Best of You e The Pretender. Em 2011, lançaram o seu último trabalho, Wasting Light, tornando-se o primeiro álbum da banda a tornar-se o número 1 nos Estados Unidos. A minha segunda sugestão é nada mais nada menos do que Nirvana. Como já te disse, o Dave Grohl foi baterista da banda do famoso e polémico Kurt Cobain. O grupo, formado em 1987, viu o seu final passado 7 anos com o suicídio de Kurt. Considerado o porta-voz de uma geração, deu voz aos sucessos comerciais Bleach, Nevermind e In Utero. Hoje, deixo-te com In Bloom. A thoroughly wonderful show from the world-famous Dancing Poodles. Next, ladies and gentlemen, we have 3 fine young men from Seattle. They're coming, hold on, they're coming. They're thoroughly all right and decent fellows with their hit single, In Bloom. Here they are, Nirvana! Hey,
Então, Fábio, o que nos trazes na sétima arte? Hoje trago-te duas sugestões bem aliciantes. Daniel Craig está de volta como James Bond em 007 Skyfall. Neste filme, uma perda inesperada de dados confidenciais revela a posição de vários agentes infiltrados, colocando assim a vida destes em risco. James Bond é um dos afetados e vai mostrar a sua lealdade perante M para ajudá-la a resolver este problema. Fica agora com o trailer deste grande filme de ação. It's gone. You both know what's at stake here. There isn't much road left. Take the bloody shot. What do you say about a man like that? 3 months ago, you lost the drive containing the identity of every agent embedded in terrorist organizations across the globe. 007 reporting for duty. Where the hell have you been? Enjoying death. I only have one question. Why not stay dead? There's no shame in saying you've lost a step. Se és amante de filmes de terror, não podes perder A Casa ao Fim da Rua. Sarah e Alyssa, uma mulher divorciada e a sua filha adolescente, mudam-se para uma nova cidade e descobrem que a casa ao lado da sua foi habitada por uma menina que assassinou os pais e poupou a vida do irmão. Agora, à medida que se adaptam à vizinhança, descobrem que esta trágica história está cheia de pormenores sombrios ainda por explicar. Não percas este filme no cinema perto de ti. E tu, Karina, que nos trazes hoje? Olá, hoje trago-te a novidade do jornalista e escritor José Rodrigues dos Santos. O seu mais recente trabalho chama-se A Mão do Diabo, um romance que conta a história de Tomás Noronha, que fora despedido da faculdade onde trabalhava devido às medidas de austeridade do país. Por direito, o professor tem de se candidatar ao subsídio de desemprego e é à porta do centro de emprego que se depara com um velho amigo do liceu que estava a ser perseguido por desconhecidos. O fugitivo escondeu um DVD que compromete os responsáveis pela crise, mas para o encontrar, Tomás terá de decifrar um enigma que é um verdadeiro quebra-cabeças. Ele vê-se assim obrigado a descobri-lo. Terá de fazê-lo com muita cautela, pois o DVD contém o segredo mais perigoso do mundo. Não percas esta empolgante história, que certeza te deixará a refletir sobre o grande problema que está a abalar os nossos dias. A minha segunda sugestão chama-se Mixórdia de Temáticas, de Ricardo Araújo Pereira. A rúbrica radiofónica da Rádio Comercial chega agora em livro com uma compilação de guiões que fizeram com que a rádio se tornasse líder de audiências. Por isso, já sabes, passa por uma livraria perto de ti se quiseres ter um bom momento de humor e se quiseres relembrar ou conhecer um pouco mais destas mixórdias. E tu, Vânia, o que nos trazes no teatro? É verdade, Karina. Esta semana trago duas sugestões. A primeira sugestão é Duetos Prováveis com Guilherme Fonseca e Rui Xará. Duetos Prováveis é um projeto de stand-up comedy da autoria de Rui Xará. Este mês dá-se no Teatro de Vila Real e é uma experiência humorística que não podes perder. Por isso, já sabes, passa no dia 2 de novembro, pelas 22h, no pequeno auditório do Teatro Municipal. A minha segunda e última sugestão é David Fonseca Season 2 Rising Falling. David Fonseca reservou para 2012 o auge da sua carreira, revelando-nos, através de músicas, um ano da sua vida. O resultado é Seasons, um trabalho que se divide em dois discos, Rising e Falling. Por isso, já sabes, passa no dia 3 de novembro às 22h no Grande Auditório do Teatro Municipal. Estas são as minhas sugestões. Deixo-te agora com as sugestões da Semana Cultural. Na agenda cultural desta semana, podes contar com quinta-feira, dia 1 de novembro, às 23h, no Café Concerto, podes assistir a Dead by Unga Bunga, que já conquistou o seu espaço com 2 álbuns gravados e centenas de intensos concertos no currículo. Sexta, dia 2 de novembro, às 22h, passa no pequeno auditório do Teatro de Vila Real para assistir a Duetos Prováveis com Rui Xará e Guilherme Fonseca. Sábado, dia 3 de novembro, às 22h, podes assistir no Teatro Municipal de Vila Real a David Fonseca, Seasons Tour Rising Falling. Este espetáculo põe em palco a nova aventura musical de David Fonseca. Segunda, 5 de novembro, às 22h, no pequeno auditório do Teatro Municipal, podes assistir a Último Dia na Terra. Estas são as sugestões da Semana Cultural.
E assim chega ao fim mais um Fica a Saber. Não te esqueças de passar na nossa página do Facebook. Deixa lá os teus comentários, as tuas sugestões, tudo o que tu quiseres. A tua opinião será sempre bem-vinda. Ah, é verdade. E não te esqueças de passar na Caleirada aos Montes. Contamos contigo. Até para a semana.